Olá, sejam bem-vindos ao canal Ricota e Maricota. Eu vou começar adicionando 2 xícaras de amido de milho em uma travessa, meia lata de leite condensado, vou adicionar 4 colheres de sopa de manteiga e vou misturar bem todos esses ingredientes. Depois de bem misturados os ingredientes, eu vou dividir essa massa em 2 partes. Em uma das partes, eu vou adicionar 2 colheres de leite em pó. Vou misturar bem nessa massa. Depois que ela tá bem misturadinha, ainda aqui em cima da mesa, vou dar uma sovadinha na massa. Assim os ingredientes se unem bem. E na outra metade da massa, eu vou adicionar 2 colheres de chocolate em pó. Se você preferir, pode usar também o cacau em pó. Nesse caso, eu aconselho você a colocar 1,5 colheres. Vamos misturar bem essa massa com o chocolate até que ela fique bem incorporada. E agora é só abrir a massa no formato de 1 cilindro. Aqui eu preciso de 2 rolinhos, ambas do mesmo tamanho. Depois de aberto, é só juntar bem as 2 massas para que elas fiquem bem grudadinhas e vamos cortar no formato dos biscoitos. Aqui estou utilizando uma espátula, mas você pode cortar elas com uma faca normal. Depois de cortada, eu vou dispor todos os biscoitos em uma assadeira forrada com um papel manteiga e com a ajuda de um garfo vou dar uma leve pressionada em cada biscoito. Feito isso, é só levar ao forno a 180 graus pré-aquecido por aproximadamente 20 minutos. E está pronta as nossas delícias. Se você gostou dessa receita, já deixa o seu like. Se você é novo no canal, muito obrigado pela sua companhia e até a próxima receita.